Vamos até os 50, agora batendo nos 46. O Goiás tem uma bola na linha do meio campo. Marquinho passou o passe à frente. Casteiro para Nicolas. Ele recebe de costas para matar, que solta na ponta. Tem cruzamento. Junqueira, Pedro Cal. O homem é dominante na grande área e, sobretudo, em cruzamento, sabe o que fazer. O Goiás empata o jogo do Morumbi nos acréscimos. O São Paulo estava levando para casa, ficando aqui em casa com 3 pontos. De repente, o Goiás acelera na ponta direita. Pedro Junqueira recebe o jovem atacante. Pedro Junqueira na lateral da grande área e aplica um cruzamento que é baixo. Não é aquele cruzamento alto para buscar a referência, a altura de Pedro Caú, não. É um cruzamento baixo para Pedro Caú, que se joga no gramado e bate de perna direita, colocando a bola no canto direito de Thiago Couto. O Goiás empata no Morumbi. Jogo de 6 gols por aqui. E o placar na CBN. São Paulo. 3. Goiás. Também 3, 47 minutos.